Olha, aqui a tia Suzy vai mostrar para vocês, primeiro que algumas crianças podem conhecer, outras não, mas já ouviram falar. O Rio de Janeiro e os nossos pontos turísticos. A gente tem outros pontos turísticos, mas aqui está o Cristo Redentor, no Morro do Corcovado, o Pão de Açúcar, aqui está a Praia de Copacabana, e aí eu vou aproveitar, tem uma música chamada Samba do Avião, que é do artista mais conhecido como Tom Jobim. Esse é o nome artístico dele. O nome dele é Antônio Carlos Brasileiro de Almeida Jobim. Ele foi compositor, maestro, pianista, cantor, arranjador, violinista, um músico completo e internacional do Brasil, tá? Então a tia Suzy vai botar a musiquinha dele e a gente vai ouvir, que é muito bonitinha.